Um dos maiores dilemas para quem está entrando no mundo dos jogos de tabuleiro é por onde começar? Qual o jogo que eu pego primeiro? Ou, de repente, qual o jogo que vai combinar mais com o meu grupo? Ou onde eu aprendo determinada mecânica? Pensando nisso, a gente aqui do canal 3Dus preparou para ti uma lista de 5 jogos para te começar a sua coleção. O episódio de hoje tem o apoio Lands Club, diversão inteligente. E aí pessoas, eu sou o Edu Reis, esse aqui é o canal 3Dus. E no vídeo de hoje a gente vai preparar, pelo menos eu preparei, com base no meu perfil pessoal e também com base em algumas mecânicas e temáticas diferentes, 5 jogos para apresentar para vocês, para começar a sua coleção, ok? Então sem mais delongas, vamos direto a eles. Jogo número 1 é o Carcassonne. Carcassonne, ele é um jogo onde tu vai ter ali várias pilhas de tiles, pecinhas quadradinhas, que tu vai colocando e tu vai montando o cenário. Então é um jogo que te simula ali o descobrimento de uma região. Então tu vai colocando peças no tabuleiro. Ele é um jogo bem família, bem simples, rápido e dinâmico e que já tem muitas expansões e muitas versões. Então pode agradar a qualquer um. O segundo jogo da nossa lista é o Seven Wonders. Como seu próprio nome diz, são as 7 maravilhas, né? Então você vai pegar aquelas maravilhas do mundo antigo e no teu jogo como é que vai funcionar? No jogo, né? Como é que vai funcionar a partida? Você vai ter a sua cidade, onde estará presente uma das 7 maravilhas do mundo antigo. Então nessa cidade você vai pegar, vai ter uma mão de cartas e vai selecionar uma delas. Isso a gente chama de draft de cartas. Após selecionar uma delas, você vai fazer uma ação com essa carta e as cartas que tu não selecionou vai passar para o colega do lado, fazendo um ciclo com elas. Então, se tu curte essa ideia de montar uma civilização, de pegar e gerenciar alguns recursos para construir coisas cada vez maiores, né? E também a mecânica do draft de cartas, Seven Wonders pode ser um jogo muito interessante para começar a sua coleção. Ele não está bem... como é que eu vou dizer? Ele não está no mercado agora, mas saiu lá fora, né, uma versão atualizada, muito mais bonita, muito mais elegante, que eu acho que provavelmente chega logo logo aqui no Brasil. Mas se tu é aquele tipo de pessoa que gosta de sentir aquele calorzinho no coração, aquele tipo de pessoa que gosta de ter aquela sorte envolvida e é, poxa, vamos arriscar tudo, Quartz pode ser um jogo pra ti. Com componentes muito bonitos, com aquelas joias, aquelas gemazinhas bonitas em cristais bonitinhos, né? Nesse jogo tu representa anões mineradores, onde vocês vão adentrar numa mina e coletar cristais valiosos, ou não tão valiosos assim. Mas cuidado, a partir do momento que você vai colocar a mãozinha no saco e pegar um cristalzinho, pode ser que ele seja um cristal instável, que aqui em casa a gente vulgarmente chama de radioativo ou kryptonita, enfim. A partir do momento que você pega 2 cristais instáveis, você tá fora da mina, você perde tudo que você tem e pula para a próxima rodada. Então, força a sorte, mas não pode ser tão ganancioso também. Talvez o jogo mais barato dessa lista seja o Salada de Pontos. Salada de Pontos nada mais é do que um joguinho de cartas, muito simples, muito divertido, mas muito dinâmico. Um jogo de cartas que vem numa caixinha pequena de metal, com uma qualidade muito bem feita, muito bem produzido. Né? Ele nada mais é do que a releitura do termo salada de pontos. Sim, então o nome do jogo relê o termo salada de pontos. Salada de pontos nada mais é do que um termo, né, muito vastamente difundido pelos jogos de tabuleiro, que é, como é que eu vou dizer, várias formas de fazer pontos. Basicamente isso. Nesse jogo, você vai fazer só 2 ações, ou pegar 2 cartinhas de vegetal, ou pegar 1 cartinha de salada, que é um objetivo, uma forma de pontuar no final do jogo. O jogo acaba quando todas as cartinhas que estiverem ali no meio, no mercado, se esvaziarem, não tiver mais cartas para te comprar, e aí você simplesmente vai contar os pontos conforme as saladas e os vegetais que você tem na sua mesa. É um jogo que tem aproximadamente, acho que 108 formas de pontuar diferentes e cada partida vai ser única e completamente diferente. Ele trabalha com a ideia de engine building, que, vulgarmente falando, é uma forma de tu fazer a maquininha de pontos e vários combos também. Para finalizar nossa lista, para aqueles que são amantes de corrida, a gente traz aqui um jogo com a temática de corrida, obviamente, chamado Downforce.
Downforce, ele é um jogo que simula ali uma corrida de Fórmula 1, só que ele não tem muita sorte envolvida. Você vai começar com cartas na mão e, na sua vez, você vai jogar uma carta, só que a sua carta vai mover também os carros dos adversários, dos oponentes. Então, decidir qual carta usar ou qual carta não usar, o momento que usar, faz toda a diferença. Porque pode ser que tu tenha uma carta que faça com que teu carrinho ande muito, mas que naquele momento específico você está bloqueado porque não tem por onde passar. Então vai estar desperdiçando também uma carta muito boa. Só que esse jogo não é necessariamente de corrida, ele também serve como jogo de apostas. Afinal, a cada trecho você vai apostar em quais são os carros que vão ficar em primeiro, segundo, terceiro e assim sucessivamente. Lembrando que todos esses jogos, com exceção do Downforce, né, estão também na Lens Club. Então, antes de comprar, você vai poder alugar os jogos e experimentar por si mesmo, antes mesmo de começar a sua coleção. Então, são jogos fáceis, jogos simples e jogos com temas bem dinâmicos, temáticas e mecânicas bem diferentes para você começar a experimentar e se aventurar no mundo dos jogos de tabuleiro. Se tu gostou desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, deixar aqui o seu like em qualquer lugar desses aqui, eu não sei, nunca, o YouTube tá sempre mudando, né? E compartilha também com o teu amigo. Tu compartilha também aqui com a gente comentando quais foram os jogos que começaram a sua coleção. A gente vai ficando por aqui, um forte abraço e até mais!